Alô, amigos e amigas, eu sou Marco Aurélio Repentista, o novo rei do improviso. Estou passando por aqui para te convidar para estar junto conosco dia 4 de dezembro num jantar baile, em comemoração à data de 4 de dezembro, relembrando Gildo de Freitas e o nosso imortal Teixeirinha. E, naturalmente, também comemorando 30 anos de carreira do meu irmão, meu amigo, Chiru Missioneiro. Vou te aguardar! Como é bom ser gaúcho!